Pessoal, tudo bem? Hoje eu tô aqui para responder uma tag. Essa tag é a viciadas em sapatos. Bom, eu me considero uma viciadésima em sapato, tá? Por que que eu resolvi responder essa tag? Eu assisti a tag, voltando, pra uma blogueira que eu acompanho, a Glaucia Ciola. E eu comentei no vídeo dela que eu tinha muito mais sapatos do que ela. E ela falou assim, ah, então você tem que fazer essa tag, eu quero só ver se você tem mais sapatos do que eu. Então eu tô aqui pra responder essa tag, pra mostrar que sim, eu tenho mais sapatos que a Glaucia Ciola. Vou começar, ó, eu vou ler as perguntas aqui no meu caderninho, ó, que caderno fofo. Esse caderno eu ganhei. Essa sou eu, tá, gente? Fizeram especialmente pra mim. Bom, vamos começar pela primeira pergunta. Saltos ou rasteiras? Eu acho lindo o sapato de salto alto, mas eu não consigo estar usando assim com frequência. Então eu prefiro rasteiras. Adoro rasteiras. Pergunta número 2. Qual sapato você mais usa? Bom, assim, eu uso muito tênis no meu dia a dia. Então assim, eu vou colocar dois sapatos que eu uso muito. Que não são do meu dia a dia, porque eu uso um tênis assim convencional. Mais voltado assim para tênis de academia. Mas quando eu não estou com esses tênis, o que eu mais uso é o sneaker, esse aqui, e essa rasteirinha aqui que eu acho linda, eu uso muito, tem os strass aqui na frente. Então esses são os dois sapatos que eu mais uso, fora os tênis convencionais de exercício. Qual tendência de sapato é a sua favorita no momento? Gente, eu não tenho uma tendência favorita. Eu gosto de sapato diferente, eu gosto de sapato colorido, eu gosto de sapato florido, de listras, de bolinha, de estampas diferentes, com várias cores diferentes, com laço. Eu não tenho assim uma tendência preferida, não. Eu acho que isso eu não tenho. Se eu bater o olho e falar assim, nossa, meio sapato é diferente a minha cara, tô levando. Pergunta número 4. Qual tendência você menos gosta? Assim, eu não tinha parado pra pensar nisso, mas quando eu li a pergunta, eu parei pra pensar que eu não gosto de sapatos que tenham pérolas. Então, eu acho assim, que pérola não combina muito com sapato. Eu uso strass, eu uso sparks, uso várias coisas aplicadas no sapato, mas a pérola, não sei, eu não consigo me ver usando sapato com pérola. Eu acho que essa, não tenho nenhum também, tá? Eu acho que esse seria até pedras, né, que nem esse sapato tem uma pedra, mas a pérola em si eu não gosto muito, não. Qual o seu sapato mais barato? Bom, assim, se for incluir rasteirinhas, eu tenho mais barato do que isso. Mas eu fui pegar um sapato mesmo, que é essa sapatilha aqui, a onzinha, eu uso ela bastante também. Passou um caminhão aqui. Então essa aqui que eu uso bastante. E eu trouxe até a caixa dela pra vocês verem, que eu paguei R$35 nela. Então essa sapatilha aqui foi a mais barata que eu tenho, custou R$35. Eu compro muito sapato, gente, porque eu sempre pego promoção. Só tenho muito. Mas eu gasto bem em sapato também, depois vocês vão ver aí. Qual é o seu sapato mais caro? O mais caro que eu tenho é o sneaker. Esse aqui eu paguei R$284 nele. Então esse foi o sapato mais caro que eu comprei. Mas eu tenho outros que também estão na faixa dos 200. Então acho que esse assim foi o valor que eu paguei mais caro até agora em sapato. Então o sneaker foi o mais caro de todos que eu tenho, que é o meu preferido também, né? Custou pra mim encontrar ele, gente, eu comprei pela internet, mas valeu a pena. Qual sapato você mais quis? É a pergunta 7, tá, gente? Qual sapato você mais quis ou quer? Bom, até hoje, quando eu levantei, eu ia dizer o sapato que eu mais queria. Só que, depois que eu saí de casa pela manhã, eu comprei o sapato. Ah, cadê? Aqui. Gente, isso aqui é uma joia. Olha que lindo. É uma rasteirinha que eu comprei, um estilo sandalinha. Tá vindo agora, chegou faz poucos dias na loja, eu tinha visto na vitrine e me apaixonei. E eu queria demais ele, mas eu ia comprar um pouquinho mais pra frente. Só que daí hoje eu acabei entrando na loja, comprar um presente e falei, não, vamos aproveitar e vamos levar. Ele tem, ó, tem
duas estrelas do mar de cada lado e um cavalo marinho. E ele é inteirinho em pedras. Não sei se dá pra ver, ó. O olho dele, o miolinho das estrelas são uma pedrinha azul. E as outras são uma pedrinha fruta-cor. Então, esse era o sapato que eu mais queria, que eu comprei hoje pela manhã. Ainda não usei, gente, ela tá novinho. Acabei de tirar da caixa pra vocês verem. Escolha um sapato e compartilhe uma história. É a pergunta número 8. É, não, você diz assim, não é uma história assim tão feliz, mas também não é triste. O sapato que eu escolhi foi esse daqui, ó. De strass. Esse sapato eu comprei pra formatura do meu irmão. Mas não foi nessa ocasião que eu quero compartilhar a história. A questão é a seguinte: eu viajo mais de 1 hora por dia para ir para a faculdade em BR. Eu viajo de uma cidade para outra para ir para a faculdade. E assim, eu não sou uma pessoa, como eu falei, que usa muito salto alto, eu sempre usei rasteira. E no primeiro ano da faculdade, sempre que eu colocava um sapato de salto, o ônibus acabava estragando no meio da estrada. Incrível isso, mas o ônibus sempre estragava na beira da estrada e a gente acabava tendo que pegar carona. Certo dia, eu resolvi ir com esse sapato aqui, ó. E não foi assim só o ônibus quebrar. Logo que a gente passou na penúltima cidade pela qual a gente passa por dentro para chegar na cidade que a gente estuda, o pneu do ônibus ele estourou numa curva. Estourou mesmo, gente, não sobrou nada do pneu. E assim, foi um susto enorme. Quando deu aquele estouro, assim, eu era presidente do ônibus na época, eu achei que a gente ia morrer. Porque era uma curva e nas laterais era uma ribanceira, assim, não tinha acostamento, não tinha nada. Mas acho que por Deus que o nosso motorista ele conseguiu parar o ônibus. E quando a gente foi descer do ônibus era um barranco. Daí eu fui descer com esse salto aqui num barranco de areia. O meu salto enfiava dentro, porque assim, logo que a gente saiu da porta do ônibus era aquela ribanceira. Os meninos ajudaram a gente sair. Mas, gente, olha, se vocês vissem a situação que ficou o pneu do nosso ônibus, foi horrível. Daí, ainda na volta, a gente acabou pegando carona com uma cidade vizinha aqui, que tava vindo atrás. Daí eles pararam, a gente pegou carona com eles. Na volta, a gente presenciou um acidente, que morreu um casal de moto. Eles iam se casar, estavam noivos, iam se casar e os dois morreram. Então a gente viu, os corpos estavam na estrada ainda na volta. E assim, chegando próximo aqui da minha casa, eu tava tão nervosa com tudo que tinha acontecido. A minha aula não prestou, é óbvio, né? Que você chega nervoso num lugar. A gente quase morreu, a gente poderia ter morrido. O ônibus poderia ter atravessado, assim, caído no barranco. Mas por Deus mesmo que não aconteceu nada, assim, foi só o susto mesmo. Por isso que eu falo que a história não é tão triste, porque graças a Deus tá todo mundo vivo, todo mundo bem. Mas o susto foi imenso. Então eu fiquei extremamente nervosa, né, com o que tinha acontecido. E na volta, quando eu tava atravessando aqui a rua, um pouco para cima da minha casa, eu acabei virando o pé com ele, caí. Eu tava com uma pulseira de strass, a pulseira fincou no meu braço. Daí eu fiquei mais nervosa ainda, arranquei o sapato e fui embora. Nesse dia eu jurei que eu nunca mais ia pra faculdade de salto, gente. E eu não fui mesmo mais de salto. E, graças a Deus o ônibus nunca mais quebrou. Falei, o problema acho que era eu mesma. Eu de salto, falei, nunca mais fui de salto. Até o ano que vem tem minhas fotos de formatura, eu falei que eu vou levar o salto na bolsa e vou de sapatilha. Pra garantir que o ônibus não vai acontecer nada, gente. Então, essa é a história que eu tenho para compartilhar desse sapato aqui, que ficou marcado mesmo, tanto o sapato quanto o episódio, né? Uma coisa que a gente não esquece mais. Bom, vamos pular essa parte e vamos para a próxima, né? A pergunta 9: quantos pares de sapato você tem? Bom, gente, vamos dar uma olhadinha lá nos meus sapatos? O que que vocês acham? Me acompanhe, vamos embora? Bom, como vocês podem ver, eu tenho caixa de sapato em cima do guarda-roupa. Tenho alguns aqui dentro. Estão na caixa. Tem sapatos aqui embaixo. E tem até embaixo da cama. Bom, gente, vocês viram lá, né? A quantidade de sapatos que eu tenho. E eu contei
Bom, de manhã eu estava com 64, agora eu estou com 65. A Gláucia, ela tinha me falado 54 no vídeo dela. Ela falou 54. E eu tô com 64, com a asterinha que eu comprei hoje, né? Toda trabalhada, 65. Então, sim, eu tenho mais sapatos que a Gláucia. E esse número está aumentando. Pergunta número 11. Você tem algum par que se arrepende de ter comprado? Sim, este aqui, ó. Por quê? Ele é de plástico por dentro, soa muito o pé. E ele fica soltando, ó. O veludinho dele fica soltando, assim. Então é um que eu me arrependo, sim, de ter comprado. Pergunta número 12. Mostre seu par favorito. Então eu já mostrei ele, que é esse daqui. 13. E última da tag. Qual é a primeira vez que você usou o salto? Então, assim, trouxe a foto, que é a primeira recordação que eu tenho com salto, tá, gente? Ó, não sei se dá pra ver. Mas é a primeira vez que eu me vi com salto. Se eu usei antes, eu não sei, tá? Então, esse aqui é a primeira vez que eu usei salto. Esse sapato de salto era de noiva da minha mãe, tá? Aqui acho que eu tinha uns 2 aninhos, 2 pra 3 aninhos, tá? Então, essa é a primeira vez que eu usei salto. Daí eu fiz mais 3 perguntas minhas, tá? Então quem quiser fazer essa tag depois com essas 3 perguntas que eu fiz, fique à vontade. Você leva sapato para arrumar no sapateiro ou descarta porque acha que não compensa arrumar? Então assim, eu particularmente, eu prefiro arrumar o sapato. Enquanto tá dando para arrumar, eu arrumo. Muitas vezes eu trago o salto, o sapato, eu arrumo, tá? Eu não simplesmente jogo ele porque não me serve mais. Então, se dá para arrumar, eu arrumo sim. Só descarto mesmo se não tiver mais conserto. Qual é o seu sapato mais desconfortável? Então, o mais desconfortável é essa sandália aqui, ó. Porque as tirinhas dela machucam o pé. Apertam bastante o pé. Mesmo assim, eu já usei ela 2 vezes. E ela tá ali para me usar. Engordei um pouquinho, o sapato não tá servindo, mas. Essa aqui, eu mesmo ela sendo desconfortável, eu ainda uso. E o que você faz quando não quer mais o sapato? Bom, quando eu não quero mais um sapato, eu dou pra alguém. Então, assim, eu não jogo fora o sapato porque eu não quero mais. Eu dou pra alguém porque vai servir pra alguém. Bom, a tag foi essa, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, dá um gostei aí pra mim, se inscreve no canal e continue me acompanhando aqui. Beijos e até a próxima!